E qual som você quer fazer? Tá, anota aí. Diga. Au, au. São 2 vogais. Não é difícil. Que Nada som de som. Por quê? Eu vou estar na água. Por que que vai ter som lá? Diga o som que você quer fazer. Escolha uma coisa mais conceitual, sabe? Tipo, miar. Como? Miar. Mas a baleia tá na água, ela vai fazer som. Pois aí já é um problema da baleia, né? Vamos combinar? Nossa, que cara chato. Olha o som que a vaca escolheu. Vai, vaca, vai. Mu. Que bonitinho. Oh, meu Deus. Faz de novo, Vai de som novo, desse, por gente. favor. Tadinho. Mu.